Fala pessoal, muito bom dia. Hoje o meu papo é com você, hipertenso. Então, se você tem pressão alta ou se você conhece alguém que tenha pressão alta, assista esse vídeo aí, hein? Vamos lá. Primeira coisa é o seguinte: por que a pressão alta faz tanto mal assim? Você sabia que a pressão alta é o pior e o maior responsável fator de risco para desenvolvimento de doença cardiovascular? Então, é o que mais causa AVC e infarto. Todo mundo fica com muito medo de colesterol, né? Ah, eu tenho colesterol alto, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Mas pensa e acaba esquecendo totalmente da pressão alta. A hipertensão é o principal fator de risco para desenvolvimento dessas doenças. Por quê? Olha só. Dentro da nossa artéria tem aquele endotélio vascular, aquela camada que recobre as nossas artérias, e ela sofre uma tensão. Então, o paciente que é hipertenso está o tempo todo tensionando aquele endotélio, ferindo aquele endotélio, lesando aquele endotélio, fazendo com que aquele endotélio fique doente e comece a acumular aquelas placas de gordura ali dentro. Então, o primeiro passo para evitar o desfecho é tratar bem a pressão, mantê-la bem controlada. E a gente pode fazer isso de maneira farmacológica, com remédio, desde que indicado, ou com estilo de vida. Tem vários pontos no estilo de vida que a gente consegue reduzir no total até uns 25 a 30 milímetros de mercúrio na sua pressão. Ou seja, se você tem uma pressão, vou te dar um exemplo, de 15 por 9, a gente pode chegar a essa pressão em 12 por 7 só mudando seu estilo de vida. E o que a gente tem que incluir nisso daí? Exercício físico regular, redução do consumo de sódio, eu não estou falando de sal, estou falando de sódio, ou seja, produtos industrializados que são muito ricos em sódio, a gente tem que reduzir o consumo deles. Emagrecer, então quem está acima do peso e promove um emagrecimento, a gente consegue reduzir. Reduzir a ingesta de álcool ajuda a controlar melhor a pressão arterial. E ter uma boa ingestão de frutas, legumes, hortaliças, laticínios, para evitar o consumo de produtos industrializados ou produtos muito ricos em carboidratos, que a gente sabe que não faz bem para a nossa pressão arterial. Então, se você conseguir firmar esses pontos, né, de mudança do estilo de vida, você tem uma alta probabilidade de tratar a sua pressão arterial sem precisar tomar remédio. E se você já toma remédio e começar a ter esse estilo de vida mais saudável, você tem uma grande possibilidade de reverter essa hipertensão e conseguir abandonar as medicações, mas sempre com acompanhamento médico. Não faça isso nunca sozinho, beleza? Esse foi o meu recado hoje. Não brinque com o seu coração. Até a próxima.